Foram 9 pássaros apreendidos. Esses pássaros aqui, de acordo com a Polícia Militar do 8º Batalhão, que fez a apreensão, estava próximo à BR-153, em Aparecida de Goiânia, na região da Vila Souza, em um posto. E estavam dentro dessas gaiolas aqui, como você está vendo, mas essas gaiolas estavam embaladas com sacos plásticos. Olha que judiação, gente. E de acordo com as informações de um homem que foi, no momento, preso, logo depois liberado, ele levaria esses pássaros para o estado do Maranhão em um ônibus clandestino. Aqui nós vamos mostrar aqui os tipos de pássaros que ele estava, né, para levar para lá. Aqui, esse aqui é o pássaro preto. Gente, uma gracinha, mas faz dó na situação que eles estão aqui. Esses três aqui, relatados junto ao boletim de ocorrência, é o trinca-ferro. Esses três bem bonitinhos aqui, cinzas. E esse aqui, todo coloridinho, olha que pássaro lindo. Esse aqui, gente, é o curupião. Eu fiz algumas pesquisas enquanto eu estava aqui junto com o sargento, a polícia. Esses pássaros são facilmente encontrados em sites de buscas de vendas na internet. Paramos lá no posto para conversar um pouquinho lá com o segurança, que é amigo da gente, aí estava lá esse monte de gaiola. Aí perguntamos ao rapaz quem era, ele disse que era dele, estava indo para o Maranhão, foi perguntar se tinha algum passarinho, ele disse que não. E ao verificar, deparamos com esse tanto de ave aí. O que foi que este homem, que foi conduzido inicialmente, disse para vocês? Para que ele queria esses pássaros? Ah, ele disse que era só para criar mesmo, que era o animal de estimação dele. Desde 1998, no Brasil, matar, perseguir, caçar ou levar animais silvestres sem autorização ou licença é crime ambiental. Quem for pego em flagrante pode ter a prisão decretada. Já neste caso, o suspeito foi liberado logo em seguida e não pagou fiança.